Avança Goiás. Segunda-feira, o governo de Goiás assina acordo de cooperação técnica com entidades agrícolas regularizando o uso da água para irrigação. Anuncia a construção de um centro de reprodução de peixes na bacia do Araguaia e a criação do Museu da Água. O avanço é um ganho para toda a sociedade goiana. Parceria entre o governo estadual e a prefeitura assegura a construção da Avenida da Paz em Aparecida de Goiânia e a implantação de um mercado aberto às margens da GO-040. Agora temos um lugar para trabalhar. E chama dignidade. O governo do estado nos proporcionou isso. Terça, união entre o governo de Goiás e o governo federal garante ações para melhorar a vida de portadores de deficiência. Isso faz com que nós saiamos na frente, mostrando que Goiás realmente está preocupado com a pessoa com deficiência. Quarta, pesquisa SERPES mostra que usuários do eixo Anhanguera em Goiânia estão muito satisfeitos com a renovação da frota e as outras melhorias feitas na linha pelo governo estadual. É um trabalho bom, né, que realmente está sendo feito por parte do governo, né? Quinta-feira, acordo integra programas Renda Cidadã e Bolsa Família. O governo de Goiás vai complementar a renda das famílias goianas que recebem do programa federal menos de R$ 70 por mês. Sexta, a Universidade Estadual de Goiás entrega seu diploma de número 50 mil. A base que me deram foi uma base muito boa para agora poder continuar a minha caminhada. Sábado, mega operação da PM flagra motociclistas em atitudes suspeitas, captura fugitivos e apreende armas e drogas. Domingo, 30 mil donos de veículos populares são beneficiados agora em abril pela redução do IPVA concedida pelo governo de Goiás. Essa iniciativa do governo é bem interessante para reduzir a questão do acidente. Avança Goiás, um resumo das principais ações do governo de Goiás, a força do coração do Brasil.